aí galera, meu nome é Matheus Menezes. Se você tem o sonho de se tornar um grande baterista, vem estudar na Thierry, pois aqui você aprenderá vários ritmos e você será um sucesso na sua igreja, nos seus eventos, na banda, onde quer que você for. Se você tem o sonho de gravar um CD, venha pra cá e estude conosco, pois o seu sucesso musical começa aqui. Valeu, galera!